essa mina é bonita, né, velho? Uhum. Foda, mano. Deixa eu te dar. Que tu filho da puta. E aí vocês, que estão jogando aí? Esse Cyberpunk é bom ou feio? Não sei se você jogou aí. Bom, mano, é um jogo desse denso, sabe? E 100 bilhões de coisa pra fazer, pra upar, pra ver, pra porra toda. Aí eu tô jogando mais com calma. Tô jogando mais com calma, agora eu tô. Eu queria abrir o seu cu, Joca. Eu? Oi? Não, que o jogo é mundo aberto. É dos bons. Uhum. Eu acho muito difícil você fazer os upgrades aqui. Eu quero fazer upgrade dos bagulhos de hack aqui, mas os caras não vendem mais bagulho pra aumentar. Aumentar o nível de slot de magia nessa merda aqui. Hacker, bosta, mano? Da memória RAM, você tá falando? É. É, eu comprei umas paradas, mas não consegui equipar também porque eu não tinha RAM. Só tem dois slots, paradinha. Dá boa? Não respondeu? Vocês vão deixar aí. Não escutei. É, não entendi. Estavam comigo? Acho que é. Eu não entendi o que ele falou. Entendi o que ele falou. Se faça de idiota, Fefo. E eu não. Tá me ouvindo, Adriano? Ah, se preparem que o Tofu tá com um modulador de voz igual o TT, então eu tô avisando. Ah, mano. Quem que ensinou isso pra ele? Eu acho que foi ele, entrou aí do nada e começou a falar com vozinha fininha, voz grossa. Ah, puta que pariu, velho. Ah não, foi aquele dia do RPG, não foi? Ah não, foi o Joga. Outro gorila. Mas é engraçadinho. Tem o que você põe em voz de cachorro. Qualquer coisa que você fala, ele fica latindo. Você faz um cachorro que fala, como você sabe que é a voz do cachorro? Ah, tá. A galera falou. Mas eu deletei essa porra. Ah, não, tem aqui, ó. Morph Box. Cadê o Toto falando isso? Tá online na Steam, mas ele saiu do. Tekken. Ele gosta tanto dessa porra. Acho que gostou do jogo, hein, mano? Não que o jogo seja ruim, mano. Justo. Eu acho uma bosta. Vou jogar um 2.
Sound muted. Microphone muted. Sound resumed. Activated. Boa. Você tá assinando o Crunchyroll? Sim. É. Tem um anime super legal. Não sei se você já me falou dele ou se... Bom. Chama Jujutsu no Kaisen. Ah, pode ser. Mano. Bom demais, velho. Bota na fila aí se quiser um animezinho da hora pra você assistir. Microphone muted. Sound resume activated.
Agora apareceu o Dark Knight. Ai, ai! Dark Knight com a espada. Tira aqui. Eita porra!
Top. I am a knight of Katarina. I've managed to track down this cathedral store of hit right over there. Across treasure. I'm in. Microphone muted. Just hold your user disconnected from your channel. I know, user joined your channel. Treasure is so sore. Usou o teste aí, Joaquim? Não, tava. É que eu. Quando eu tava clicando pra entrar, ele tava indo com aquele nick, eu vou matar o China. Aí eu atualizei. Será que ele ajuda a gente aqui? Eita, pô. Japonês. Filho da puta. Ui, velho. Deus. Galera da cebola. Quem? Microphone muted. E aí, mãe? Bem? Conseguiram arrumar a TV? Microphone activated. O PC travou na parede aqui. Microphone muted. Microphone activated. Ô Xiji. Eu encontrei o Cavaleiro da Cebola de novo, mas o filho da puta derrubou minha ponte que eu ia usar. A ponte do rio que cai? Então, é que você não reparou, mas não era ele, era o Patches. Não sei se chegou a ver. Ele roubou a armadura do cara. Ah, é que eu nunca tinha visto o cara sem capacete. Tipo, foda-se, era ele. É, então, aquele era o Patches, na verdade. Tanto que esse personagem Patches, ele aparece no Dark, no Demon Souls também. Engraçado. Porra, fodeu. Ah,
Eu nem lembro onde ele aparece. Na Catedral do Profundeza aqui. Cathedral of the Deep. Não lembro direito. Aí tem uma sala que tem uns gigantes. Sabe? A parte que tem o chão molhado, não é? Chão... Isso, e aí você anda mó devagar lá e tem dois gigantes. Aí, beleza, aí eu dei uma volta aqui e atravessar pro outro lado pela ponte, que na verdade é uma grade gigante pros gigantes não passarem. E aí eu fui passar, o filho da puta baixou o bagulho e deu risada. Ele te chamou de seu bosta, né, Felipe? Quem é? Mas ele podia ter falado. Pelo que eu olhei aqui nas entrelinhas. Aí fica difícil, né, mãe? Sem internet fica difícil. Microphone activated. Agora não tem mais como passar por aqui, eu acho. Bom, a princípio não. Ô Fefo, deixa eu ver se você sabe. Fala aí. Um cara que pega uns 500 viewers por dia, streama 12 horas, tirando doação, você acha que ele consegue ganhar um dinheiro? 500 viewers? É que viewer não importa muito, né? Importa os subs. Então, tem cara... live também? Não, o cara vai soltar uns ads, entendeu? Uns ads. E aí, se a galera. Se os 500 verem, o cara vai ganhar. 10 dólares. Cada ad, no máximo, estourando. Não vai ficar 10 dólares pra ele, tá? Dos 10 fica acho que uns 6 e pouco. 5. Uns 6 e pouco. Pra cada ad. Ele não vai poder soltar muito ad, senão a galera não vai ver. E a maioria da gente, da galera usa. Tá? Adblock ou fecha stream. O cara não consegue. Assim. Mais uns subs, o cara deve tirar uma graninha, mas não dá pra ser só o trampo dele. Tem um cara que acompanha que ele faz isso, né? Só que ele fica colocando ad toda hora, mano. Toda O cara vai ter que fazer isso, entendeu? E mano, o que dá grana é o sub, velho. A grana é sub. Mano. Quanto que dá? Uns 5 dólares? Não, menos, é 2 dólares. É, uns 2 dólares, né? Ah, já é uma grana, velho. Bom, vou sair fora, guys. Falou. Beijos, boa noite. Valeu, boa noite. User disconnected from your channel. E esse boss aqui, que na verdade são vários malucos?
Eu vou te falar que o Keanu Reeves tem uma arma bem roubada nesse jogo. Mas ele é bigo ou inimigo? Não vou falar. Então tá. Você tá querendo saber, Fefo? Não, o japonês falou que o Keanu Reeves tem uma roubada. Mas você era amigo ou inimigo? É amigo ou inimigo? É do bem ou do... Ah, derrotei o Deacon. Deacon. Bem tosco, né? Os bons é boas assim, fácil. Be careful. Welcome. Very well. Then top. Welcome, speak. Ashen, much like what then let it find, she will understand. Forgive me, Sid, may the flame. Que é Heal the Dark Sigil? Very well, then to Hagen. Entendi. Obrigado. Você falou comigo? Sei lá, ou pro japonês. Que foi? Eu não joguei. Que é Heal the Dark Sigil? Agora a mina aqui da level up consegue fazer essa porra aí. Rio de curar? É. Deve ser restaurar os símbolo negro, sei lá. Que isso daí é o símbolo do Senhor dos Undeads. Isso aí é pra continuar a quest da Yuria. É pra fazer um dos finais. Se você curar, você não consegue mais continuar a quest da Yuria. E quem é essa piranha? Yuria, ela fica aí no Firelink Shrine, que ela fica bem escondido. Você indo pro ferreiro, você vai pra esquerda, tem uma parte que ele desce. Ela tá indo pra esquerda e vai ter uma NPC de preto. Eu não sei se ela vai estar aí ainda. É a mina que eu resgatei lá da prisão? Não. E se você... E não sei se você falou com o tal de Yoel. Yoel de Londor. É ele que começa a quest desse daí, se eu não me engano. E toda vez que você morre, você vai ganhando esse sigil. Ele vai aumentando. Quando você chegar a 100, você consegue terminar a quest dela, mas assim, eu não lembro direito agora de cabeça. Você tem que morrer pra fazer o bagulho? É. Pela minha contagem tá em 80, tirando que eu devo ter esquecido uma vez ou outra, eu devo estar perto do 100. Não, é uma coisa assim, tipo, quanto mais você morre, mais rápido você acumula esse sigil, eu não lembro direito. Tem que ficar se matando que não é retardado, que porra de não, é chamado, é o famoso só jogar o jogo, Dennis. Não, isso aí é pra fazer um É o famoso jogo normalmente. Não, mas isso é pra fazer um dos finais e tipo, ele é meio difícil. Acho difícil você fazer esse final sem querer, entendeu? Pra você fazer esse final, tem da sua capacidade, eu vivaço aqui, ó. Não, é que tem muitos passos pra se fazer, entendeu? E você consegue falhar essa missão. Porque eu te falei, se você curar esse sigil agora, por exemplo, você já não consegue mais terminar ela nunca. Nessa playthrough, né? Você tem que fazer outro save. É que eu dei a Fire Keeper Soul pra mim aqui do level up, aí apareceu essa opção, mas eu... E não faz. Esse Dark Sigil é dos mortos-vivos, pra fazer um dos finais, lá em que você rouba o fogo e você vira o Senhor dos Mortos-Vivos, enfim. Essa daí é o final que eu escolheria. Foda-se o resto, mano. Quero não, ser não, o bravão da porra toda. Não, acho que o final melhor é que ela deixa, que você deixa o fogo se apagar. Esse aí você rouba o fogo. São finais diferentes. Se você rouba o fogo, beleza, mas uma hora ele vai apagar de novo. Enfim, não vai adiantar muito. Não sei nem se você apaga o fogo. Não. Apaga o fogo e vira... Eu tô falando aquele final que você vira, tipo, o Lorde das Sombras, um bagulho assim.
É quando você apaga. Não. Não, não, então. Não é que ele apaga, você rouba o fogo. São coisas diferentes. Você não tá deixando o fogo acabar, você tá pegando fogo pra você. Eu acho que esse, na verdade, é o final, é o pior final, na verdade, né? Mas... É, eu não sei do que vocês estão falando, porque o jogo não explica a lore. Porque você não jogou primeiro, né, caralho? Se você tivesse jogado primeiro, você entendeu o que você tá fazendo no 3. Pior que ia e não ia, né? Porque a lore do jogo é... caralho. O 3 explica exatamente isso. Explica o quê? Onde que explica? No 1. Que parte? Da cinemática aí, explicando com os textinhos? A cinemática de abertura já explica isso. Tem os textos passando. Que vai ser a primeira cinemática do jogo. Tem o texto. Caralho, tá. Subtitles. Tá cheio de HP, hein, mano. Tá bem, fortinho. Lógico que usou. Ei, foi sem querer. Tentando jogar a bomba nos Deacons. Não, quando você mata o boss, acho que você ganha um Ember. Ah, tá, então. Vai ser cobrado pelo pontífice. O 3 é muito diferente do 1? Eu acho que sim. Você chegou a zerar 1, japonês? Não, mas eu joguei um pouco. Você parou onde? Você lembra? Eu não saí nem do Undead... Undead Burg. Caralho, você parou tipo na... segunda parte do feio. Jogo. É, eu achei o jogo muito feio, daqui eu foda-se. Eu peguei o 3 logo. Já tinha lançado o 3 já, acho. Feio? Eu não achei feio não, mano. Eu achei horrível. É, eu não sei na época. Eu não sei na época que ele lançou. Mas o G ele é bem feio mesmo, o remaster. Você tá jogando remaster, né? Eu tava jogando, falando do Dark Souls original, sem ser o remaster. Mas na época que ele lançou, eu joguei o normal. Joguei pouco, mas joguei normal. Então, quando ele lançou, eu nem conheci o jogo. Eu conheci Dark Souls quando lançou o 3, se eu não me engano. Aí eu conheci o TT vivia enchendo o meu saco pra eu jogar essa porra com ele. E o meu foi meu irmão que me encheu o saco. O Elder Shige. Cala a boca, filho. Queria só saber se é essa pessoa mesmo. Para de tacar fogo nos outros. Esse fogo machuca. Pelo jeito ele sai do chão. Por que faz isso com a minha pessoa? Por que vocês me deixam bater no mano? Agora me deixa sair daqui que ele vai me bater com fogo. Deixaram sair. Legal que esse fogo tira até menos dano do que o outro. Vamos jogar bomba nele. Tem que começar a tirar. Olha a bomba? Aí ele não trava a mira no bicho, ele tá pedindo pra errar o golpe. Sem querer, querendo. Muito emocionado. Eu fico emocionado. Que aí... bom quando minha cueca te vê. Tipo isso. Compreensível. Ataca com R2, você. R2. É que o R2 algumas vezes também. Ele não usa golpe forte, eu falo isso pra ele, velho. Mas é que o R2 demora muito. E esse aqui, quando vem mais bicho, eu ponho escudo e ele bate é de lado, muito, eu pego mais de um. É muito, mas ele pega mais de longe e normalmente o bicho fica stunado. Aí, tô tocando mais fogo no pai. Lá de cima, aí o jogo foi cuzão. Bora daqui. Vou embora daqui. Bora daqui, senão essa fui. Gostei que o jogo foi cuzão comigo aqui agora. Apareceu um rato de um lugar que nunca aparecia rato antes no jogo. Aí tem bicho atrás de mim. Aí é dos grandes que bate forte. Tem um. Vai ter um. Aí vai. Eita, vai aí, ter um. Vai ter mais nada aqui. Vai ter nada aqui. Aí, eu tô indo rapidinho pra Bonfire. O mano tá me dando um atalho aqui. Ele tá dando um teletransporte pra Bonfire. Caralho, filho, para de rolar à toa, mano. Sério. Tô desviando, não é à toa. Vai pra esquerda, filho. Esquerda. Aí, qual a esquerda? Querendo. Ele não tá querendo morrer. Aí! A esquerda era na escada? Entendi. Agora é o seu caminho.
bichos muito fortes. São muitos. Só espero que nenhum filho da puta me invada. Aí, eu tava vendo o cenário pra barulhos. Olha como o jogo é canalha, velho. Ainda bem que estava preparado pra um. Caralho, eu vou levantar e tomar o poder, quer ver? É, eu, ao contrário de você, eu não estava muito preparado aqui não. Porra, Fefa, tem que estar sempre preparado, cara. Ninguém tá preparado para todas as adversidades. Eu tô ficando de saco cheio com a minha estamina, velho. Muito curta. Agora que eu perdi 11 mil, ó. Tinha 180 mil. Não, aí eu tava chorando, essa hora eu tava ouvindo só o soluço. Tocar essa bolha em mim. Que graça isso. Olé, olé, não. Ah, eu gosto quando meu golpe pega no chão. Eu gostei que você tem uma entrada aqui, uma porta que você abre depois que você mata o Gaping Dragon pra ir pra Blighttown. Aí tem uma mensagem no chão, né? Você clica na mensagem e está escrito tristeza adiante. Eu fico imaginando o que, que me aguarda aqui nesse lugar. Vai ser uma foto minha. Será que eu... Sério? Ah, provavelmente. Sorrow ahead. Ah, mano, por que, que você faz isso com o Paps? Não, é nem tristeza, é sofrimento mesmo. Famosa sofrência adiante. São Pablo. Despair ahead. Agora já tá mudando aqui os textos. Você vai achar alguma coisa horrível acontecer comigo. Vai entrar, vai tocar. Tá tocando Pablo. Try attacking, vamos ver. Ah, lá tá um mano que solta fogo pelas ventas. Para com esse fogo. Tá vendo que tá um lugar frio, mano? Não é pra ficar atacando fogo. Voltei. Veio por debaixo. Eu falei pra você não ficar atrás das pedras aí pra fazer isso. É, o que eu ia falar? Ah, mano, ah não. Aí o jogo foi cuzão, velho. Ele mudou sozinho de... Eu fui mudar a câmera, ele mudou o alvo e fez eu tomar o golpe de graça. Puta. Pistola. Ah, fiquei puto. Já passou. Ué, bateu na parede. Aí eu dei um chute nele. Olha essa mina. Ah, mas ali era. Ali era bateu ou morrer. Quanto mais baixa a estamina, mais dano você leva, se eu não me engano. Era uma informação importante de ter. Mas não adianta, eu uso muito mal minha estamina, não tem como. Nem spamando rolado aí. Cara, você é um baita de um fudido também, né, Fefo? Tem isso aí, mas eu nem acho que esse é o problema. Ah, será, mano? Aí, não, vai embora não. Aí, tô tomando fogo nas costas. Nas costas? Olha a mira do C. Se travou a mira no certo. Certo, tá tudo bem. Bem, os bichos foram embora. Vou seguir minha vida por aqui, se vocês não se importam, tá? Tudo bem, senhores. Caralho, velho. Tomar no cu é muita passagem. Ah, é. Então, bom, falha pra lá, pra esquerda, pra esquerda.
Esse aí é um atalho que você pode abrir essa portinha ali, ó. Pelo outro lado. Não faz subir na escadinha? Lado, é. Confundi a escada, acho que é. Vai ser tipo numa capela, acho que é aí mesmo, nessa entrada da frente. É. Você quer ver um negócio engraçado? Eu não sei se vai estar ativo agora. Mas tá, acende aí a fogueira. É, vira pra entrada, da onde você veio, vira pra entrada. Vai lá no finalzinho na direita, onde tem umas estátuas ali, tá vendo? Criança. É, quebra elas aí. Quebram. Nenhuma? É, então não tá ativa a quest ainda. Vê essa cadeira aí, quebra tudo que tá aí. Try stabbing in the back. É, tinha que ser uma estátua aí, então não tá ativa a quest. Good luck. O que que é essa quest? Não sei se você lembra que você encontrou dois personagens perto de uma bonfire lá no pântano. Sim, lembro. Olha, a gente vai se encontrar depois. Então, esse personagem, a principalzinha que tem ali, ela sempre vai ser do sexo oposto. Porque você pode casar com ela. E comigo? Como é que eu fico nessa história toda? Escolher outra pessoa. Ah, é assim? Se eu não me engano, tem uma porta invisível aí, uma parede invisível aí na capela. Volta lá depois. Não, posso com a cabeça ruim, acho que não deve ter não, tô viajando. É, inteligente o bicho, viu? Juro que eu queria entender porque eu não consigo dar backstab. Ah, eu tenho esse problema, mas sabe o que eu fiz? Não tentou mais. Parei de tentar, exatamente. Aí nunca mais errei o backstab. Cala a boca, Fefo. Eu tomei um golpe dessa bosta, esse bicho lento pra porra. Gosto como nesse jogo, você vai simplesmente andando, né? Pra onde você tá indo? Foda-se, eu não sei, eu tô andando.
normalmente no jogo você fala pra onde você tá indo. Cara, eu não conheço a área, mas eu tô indo buscar fulano, encontrar ciclano, né? Acho que aí vem na fila que você não tem uma parede invisível também. Eu acho que aí tem. Acho que nesse lugar tinha uma, mas acho que ficava no andar de baixo. Quase certeza que tinha, hein? Mas é que você tá no modo offline e você não vê as mensagens. Mensagem? Mensagem? Olha, cuzão! Tá jogando flecha venenosa no papi! Japonês, não deixa ele fazer isso comigo. Tá parecendo que vai ser coisa isso comigo. Pulou atrás de mim. Não é pra tomar duas vezes. Tio. Gostei, o cara me deixou envenenado, perdi metade da vida. Mano, esse lugar é treta, velho. Eu preciso dar dois golpes pra matar os bichos agora. O quê? Ah, não. O bicho agarrou em mim e tá começando a me comer, Fefo. Era algo semelhante aqui com o Paps. Ele está literalmente me mastigando, Fefo. Não deixa. Mano. Acho que é o pior lugar do jogo. Sem sombra de dúvida esse aqui. Anda a parada aqui. Aí, tinha um cara passando. Aí, tinha outro cara aqui me esperando. Ah, mano, de novo esses caras tá pulando em mim, que caralho. Na hora é isso. Porra, de novo, pera mano. Pera aí, não tem essas partes que ficam dentro das cavernas aí? Vê se tem uma parede invisível. Tem um aqui, ó. Aqui, eu acho. Que era essa aqui, ó. Aí eu matei esse bichinho. Beleza. Você olhou nas outras também? Olhei.
Ah, por ser tem um backstab nesse cuzão. Mano, que lugar treta. Nossa. Quem matou o cachorrão aí? Não. Tem umas aranhas. Você não vai conseguir fazer todas as quests certinho, tipo igual do Pet, esse que roubou a armadura do cara. E se você pega a guia, você pega muito spoiler também, então. Olha, Drew, uma espada, happiness. Caralho, duas pessoas marcaram happiness nessa espada. Será que ela é boa? Ela deixa as pessoas felizes. Caralho, ela escala B com destreza, mano. Puta que pariu. Yaito, chama. É, fodeu, só a build de força, tomei no cu, né? Agora eu entendo porque que o Ariel fala pra colocar um ponto em força e um ponto em destreza. É, tem um nome nessa, por B, quality build, né? É, porque de qualquer maneira você consegue usar todas as armas do jogo. Você não vai ser tipo o pirocudo de nível de poder, mas você vai ter uma build bastante agradável, sabe? Tipo, ah, eu quero usar uma arma de destreza, você vai ter um bom poder. Se eu quero usar uma arma de força, você vai ter um bom poder também, sabe? É, e tem armas tipo a Claymore, essa aqui que eu tô, que ela escala com os dois. É. Apesar de nenhum dos dois tá super foda, os dois estão ali ok. Ela escala com, deixa eu ver, B e quanto de força? B e... Nossa, nada de força. Essa daqui é pura destreza mesmo, a build. Caramba, curioso. Very well, then take nothing.
Ok. Olha, achei uma bonfire. Que alegria! Nossa, que merda, o cara tá usando uma Crystal Sword. Sai daqui, mano. Deixa eu usar uma humanidade pra dar tune nisso aqui, viu? É que eu odeio pra caralho. 300 caminhos que tinham lá. Fez o quê? Eu andei pra caralho os caminhos que tinha lá atrás. Tinha uns 3 ou 4 caminhos. Pronto, é Suslesk com 10 aqui. Olha o que tem pra cá. Tem um item ali. Inimigos pra cá. De qual série que eu estudei? Eu chego. Ah, irmão, você não vai vir pra cá, vai. Olha, ele veio e morreu como um preto. Cavaleiro negro. Uhum. By the way, encontrei um aqui com uma espada do Pikachu.
que machucou muito o Papis. Eu gosto muito desses bichos, Fefa, porque eles sobem escadas e a gente faz com eles igualzinho que eles fazem com a gente quando a gente tá descendo a escada. Ah, pera aí, não. Outro humano. É, esses aqui foram pro caralho já. Eu não sei aí como é que tá. Fecha pelas coisas. Mas esse daí não veste uma armadura de ouro não, né? Tá, por isso. Isso é roxo. Ah, tá quase, Fefo. Be wary of front. Ai, cara, eu não acredito que eu fiz isso. Não tá transpirando tanto, velho. Que bem. Susto da porra. Caralho, tá você. É tudo.
Que porra é essa aqui embaixo? Ah, mano. Você tem encontrado agora os do maluco lá, hein? Pô, no seu brocha. Inútil. Agora que eu vi sua alma, né? Já morreu aí. Tá matando esses bichos e tomei um desses poderzinhos. Acredito, velho. Só tá eu, né? Ali é bom. Caralho, é muito bicho aqui. Tava
mano. Por que fizeram isso com o Papis? Agora, coisa. É isso. Frostbitten. Se tivesse no modo multiplayer, dava pra invocar um fantasma. Fantasma? Eita, esse mapa. Ah, mas eu quero muito. Olha, eu gostei como o bicho estava parado, sem saber que eu estava. Ah, e eu não. Backstab. Acho que não dá pra citar backstab nesse bicho. Podiam botar um aviso, né? Caralho, que set da hora. Esse aí é o soldado que se cagou. Você não falou que você preferia chegar no 8, não, né? Exatamente isso que você falou? Ah, o que você falou? Lembro mais, fiquei. Ah, tá. Como vai aquele item? Completely. It's a miracle.
que o... Speak. Very well, then taken. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrowed deep within me, retreating into darkness beyond the reach of flame. Farewell, Ashen One. May the flames go. Você já usou emotes? Então, né? Não, usa na frente da mulher aí. Faz o que você faz o último ali da direita. E vai, essa daí ele vai repetir. Mas é uns emotes mais específicos. Para jogar de bem, né? Que deve ser difícil pra pôr. Olha só. Magic. Caralho, pode criar aqui eu também. Caminho.
Airborne. Ele não gostou que eu entrei aqui, aparentemente. Eu queria saber por que ele é um mestre Jedi. Machuca bastante. Sim. É. Nossa, o Cyberpunk teve um patch de 1.4 GB. Fobia teve um patch de 1 GB também. Deve ter arrumado. E japonês, como é que mira aqui mesmo com arco e flecha e crossbow? L1 R1. L1 mira e R1 atira. Eu não posso estar usando. Ué. L1 aqui pra mim é o escudo, mano. É a defesa. Não. É bom, é que você. O arco na mão esquerda, aí aperta pra esquerda. Por ali um ele mira e um atira. Desajuda o que eu espero. Não é assim aqui não, mano. Às vezes o cara dá um chutinho no maluco. Quando você aperta pra frente e golpe fraco ao mesmo tempo. Saca da espadada? Cada um chutinho. Puta. É, aqui é L1R2. Foda-se, eu usei a automira e atirei no cara mesmo, dane-se. Esse bicho aqui. Isso, não sei se estou disposto a fazer isso meia-noite. Acho que esse patch ajudou bastante em deixar o Cyberpunk aqui mais levinho. Mano, ridículo, veio o bagulho no Play 4.
normal e no Xbox normal. É, de Xbox Play 4. Tem versão de Play 5.